Bom dia, Tristeza! Bom dia, Elefábio! Bom dia, Chau Carneiro! Bom dia, Gatôzio! Bom dia, Cão Chorão! Hoje vai ser um dia lindo! Vai lá e arrasa! Obrigada! Você também! Obrigada! Today and just chose chaos. I think I've had enough. Why don't you lay off? Nowhere to be, no makeup on. Feel young and free, baby. I'm done. So turn up my song and feel free to stare. I don't care. Ai, não. Caroline! Lá vem. Eduardo! Eu tava mesmo esperando você chegar agora. Ah. Não pergunta e sai correndo. Por quê? Eu tenho umas notas de remessa de devolução que eu preciso que você digite e entregue ainda hoje. Super rápido. Eu vou não é possível, ele acha que me contratam pra fazer o trabalho dele. Super rápido. Eu vou precisar almoçar com o chefe, não vai dar tempo. Ele não consegue nem dar uma desculpa direito. Vai rapidinho, eu vou lembrar de você daqui a pouco. Eu devia era falar umas verdades na cara dele. Ah, Eduardo, mas não vai dar. Porque esse é o seu trabalho, a gente já tá nessa há um ano. O que você acha de começar a fazer seu trabalho, hein? Deixa pra lá. Kelly, eu já deixei em cima da sua mesa. Você vai conseguir. Nesse tempo que a gente tava falando, você já tinha terminado, tá? Ai, nesse tempo que tá falando, já tinha terminado até. Caroline? Marta! É Caroline, a propósito. Ah, que roupas são essas? O que tem minha roupa? Tá curta, né? Você achou? Meu Deus! Bom, eu acredito que as pessoas vão achar, né? Talvez até que você queira subir de cargo, assim, se prevalecer de alguma forma. Assim, um toque de amiga, né? Tipo, sabe que eu quero o seu bem, né? Uhum. Tá bom. Obrigada pelo conselho. Imagina. Uhum. Tá. Posso te ajudar em mais alguma coisa? Na verdade, sim. Mais uma vez, o setor de vendas errou um produto. E claro, agora a gente vai ter que assumir essa bronca. Na verdade, você vai ter que assumir essa bronca, né? Eles simplesmente falaram que a balança ia com pilha. É óbvio que não vai com a pilha.
Eles sempre fazem isso. Você vai ter que ligar para os clientes, acalmar eles e fazer de novo a revenda e arrumar essa cagada. Ai, mas quantas vendas foram feitas? Ah, são poucas, umas 1.500, 1.600. 1.500? Mas como que eu vou dar conta disso tudo sozinha? Eu vou demorar o dia inteiro. Se você ficar enrolando igual você faz normalmente, realmente sim. Mas se você começar agora, você termina rapidinho, né? Obrigada. Mix Max Logitech, bom dia. Em que eu posso te ajudar? Nossa, que bonito o seu batom hoje. Imagina ele na minha boca. Você achou? Eu tenho ele aqui, ó. Quer passar? Vai ficar bonito em você. Bom dia, gente. Mais uma semana começando. E eu quero todo mundo aqui trabalhando, porque eu não pago vocês pra ficar de conversinha, hein? Que acordou naqueles dias. A vida adulta é um saco. Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu, que coisa mais fofa! Ai, eu não aguento com essa fofura, vem cá! Oh, meu Deus do céu, você é muito lindo! Você é lindo demais! Foi bom teu dia? É? Uhum. Acredito. Vem aqui que eu vou servir papá pra você. Oh, papazinho. Vem aqui. Pulling in the breeze, brushes in the air, no comparison, I'm beyond.
galera, ó, já estamos mais de 6 horas de live e ó, estamos só começando, hein? Bora, rapaziadinha, bora! Boa noite! Boa noite! Como foi teu dia? Foi bom! Sabe, a hora que eu cheguei, eu vi que a comida do Douglas não tinha muita comida. E aí, eu queria ver com vocês, porque já tá meio tarde, né? O que você acha da gente colocar um alarmezinho pra daí no dia que eu me atrasar, que tem acontecido com muita frequência, você vai lá e coloca a ração pra ele? Ixi, sempre que está. Que mulher, galera, dá um F5 aí rapidinho. Qual foi a tua? Como assim? Você não pode esperar a partida terminar pra gente conversar ou você quer chamar atenção falando na frente deles? Pra depois eles ficarem me zoando? É só uma ração de um cachorro. Ele tem bastante reserva pra muito tempo. Que absurdo, eu não acredito que você falou isso. Não escuto o que ele tá falando não, Douglas. Mas quando que o jogo termina? Sério? Eu acordo e você tá dormindo. Eu chego do trabalho, você joga até a hora de eu dormir. Me diz, em que momento que a gente pode conversar? Eu não tô entendendo qual que é a hora certa de falar com você. É sério isso? Você sabe que é o meu maior sonho ser um streamer. Eu passo o dia tentando. Eu achei que você me apoiava. Mas, Lucas, a gente tá nessa há anos. Não é que eu não te apoie. Mas o único dinheiro que eu vejo nesse tempo todo é o que sai da minha carteira pra sustentar os seus jogos. E eu não tô jogando na sua cara. Sério? Eu só tô falando, será que não é o momento da gente arrumar uma fonte de renda mais rápida? E aí, quando a gente tiver com estabilidade financeira, a gente volta a correr atrás dos nossos sonhos. E quem sabe eu não posso fazer isso também. Porque, cara, eu tô muito sobrecarregada. Você só pensa em você mesmo. Ei. Ei, Douglas. Fica triste, não? Você é a coisa mais linda e mais perfeita dessa vida. Você é uma fofura. Ele fala um monte de merda mesmo. Que eu só penso em mim mesma. Você acha que se eu só pensasse em mim mesma eu me colocaria nessa situação? Caroline, meu Deus, eu falei aquele dia pra você não vir sensual pro trabalho, mas agora é de pijama? Tá de sacanagem? Você me chamou, chefe? Chamei. Eu te chamei porque eu quero... Quero me aproximar mais de você. Eu quero ser uma pessoa mais próxima. Eu quero ser uma pessoa íntima de você. Eu quero que você tenha um lugar de conforto. Aqui na minha sala. Aqui comigo. Eu acho que você não percebeu ainda quanto você pode ganhar se você for uma pessoa mais feliz. Se você der um sorriso. Tem muita coisa que você pode fazer aqui dentro do escritório que pode fazer você atingir muitos lugares aqui dentro. E até mais do que isso. Você pode chegar muito longe, menina. E eu tô aqui hoje pra te dar um toque sobre isso. Acho que você precisa se soltar mais um pouco. Você precisa estar mais relaxado. Peraí. Peraí, você veio falar disso comigo aqui ou a gente vai falar de trabalho? Não tô entendendo esse movimento todo. Eu te dei essa liberdade? Você é sempre assim, né? Sempre difícil com você, né? Você quer falar de trabalho, então?
Vamos falar de trabalho. Você sabe quanto por cento de meta você bateu o mês passado? Não sabe, porque eu sei. Porque eu comando isso. Eu sei o quanto você bateu de meta o mês passado. 40%. Isso não é verdade. Isso é verdade. Isso não é verdade. Quer ver meus números agora? Você está questionando os meus números? A minha liderança é isso? Você está me questionando? Porque vendo você pra frente, só batendo perna no escritório, e toma cafezinho, e risinho, kikiki, e chama a amiguinha pra chorar, ai, tá de TPM, ai, eu tô com cólica, ai, eu vou apresentar um atestado. Isso eu vejo. Eu vejo você batendo, não conseguindo bater a sua meta, e virando noite trabalhando aqui no escritório, não cumprindo com a tua, carga horária. Eu não vou pagar tua hora extra, hein? Não vou pagar. Tá vendo você? O estado que você faz pra chegar? Pensa no Eduardo. Você tinha que se inspirar no Eduardo. Você tem que se inspirar no Eduardo.